começou onde? Ah, eu me lembro bem. Surgiu em 2005, numa cidade do interior catarinense chamada Quilombo. Foi lá que instalaram o primeiro eletrocardiograma. Depois disso, as pessoas não precisavam se deslocar mais de 50 quilômetros até Chapecó para fazer um exame do coração. A ideia foi bem aceita pelo governo do estado, que comprou eletrocardiogramas para instalar em diversos municípios. No ano de 2007, muitas cidades foram incluídas na rede de telemedicina. Antes disso, em geral, entre agendar, fazer o exame e ter o resultado, passavam-se até 15 dias. Nesse tempo, a saúde do paciente podia piorar. Sem falar na questão do deslocamento, que além de aumentar o custo para o governo, em alguns casos, tornava a viagem muito penosa. O sistema catarinense de telemedicina e telesaúde foi desenvolvido com o objetivo de permitir uma série de atividades através da internet sem a necessidade de programas previamente instalados em computadores específicos. Então, a gente faz hoje atividades desde telemedicina, segunda opinião formativa, diagnóstico à distância, até atividades de treinamento das equipes de saúde da família no interior do estado, sempre através do acesso de um portal disponibilizado na internet, a maioria das atividades exigindo senha com segurança bancária. Lá em 2005, a telemedicina também começou a ser implantada nos hospitais públicos, com exames de alta complexidade, como a tomografia, por exemplo. A ideia era agilizar a emissão dos laudos. Você tem, às vezes, algumas dúvidas no interior, algumas dificuldades de realização de exame de alta complexidade, pois são aparelhos caros. Não sendo possível colocar em todos os lugares do estado, e você concentrando pelo menos em áreas centrais ou regionais principais, você consegue, com isso, reduzir os seus custos e acho que atender essa população de uma maneira ágil e uma boa medicina. A telemedicina veio para promover a acessibilidade. O paciente tem acesso ao seu exame e os médicos têm acesso aos exames dos seus pacientes. Já o especialista tem acesso a todos os exames que ele emitiu laudos. Isso pode resultar no encurtamento de distância e diminuição de tempo, o que, como você sabe, é essencial quando se trata de saúde. E o mais legal, a telemedicina possibilitou a oferta de exames em toda Santa Catarina, independente do número de habitantes, localização, tamanho da cidade. Funciona assim. O exame é feito numa unidade de saúde e enviado pelo sistema online da telemedicina. Os especialistas, onde quer que estejam, têm acesso ao exame para emissão do laudo. Todo esse sistema foi desenvolvido pelo pessoal da Universidade Federal de Santa Catarina. Antes era uma dificuldade grande. O exame, apesar de ser muito simples, obrigava que as pessoas se deslocassem a grandes distâncias, né? Então hoje essa facilidade permite que a pessoa faça o exame em poucos minutos, né? E o laudo, o traçado chegue de imediato para nós. E o nosso compromisso é que em 48 horas todos os laudos sejam dados, né? Então um laudo de um eletro assim, que não tem muita, vamos dizer, complicação, muitos detalhes, ele em geral é dado em cerca de 30 segundos. Né? Então isso faz com que um médico diante do computador consiga dar um laudo de 100 a 120 laudos por hora. Com o passar do tempo, os números da telemedicina cresceram. Enquanto em 2006 eram apenas 4 cidades, em 2007 já eram 70. Naquele momento, o governo estadual entendeu que já era a hora do Laboratório Central de Análises Clínicas, o LACEN, possuir um sistema integrado à telemedicina. Começava aí uma nova era de serviços de análises clínicas no estado. Em 2008 e 2009, mais 126 cidades receberam eletrocardiogramas. Esses equipamentos vieram do governo estadual e de um novo programa do Ministério da Saúde que estava começando, o Telesaúde. O Telesaúde surge para fortalecer a atenção básica, que é a porta de entrada para o sistema de saúde de nosso país, o SUS.
E é nesse contexto que surge o Telesaúde, como uma ferramenta de apoio à atenção básica nos seus processos de educação permanente. Santa Catarina foi um dos 9 estados escolhidos no Brasil para criar um destes núcleos de telesaúde, porque o estado já contava com a iniciativa da telemedicina. Assim, foram distribuídos 100 computadores por 100 cidades para que as equipes de saúde da família desses municípios pudessem se conectar aos vários serviços de educação à distância oferecidos a partir de Florianópolis. Um desses serviços são as chamadas webconferências, que ajudam a qualificar o atendimento feito pelas equipes de saúde da família e falam de temas relacionados com a prática. O grande ponto do Telesaúde é justamente a opção de nós termos um olhar multiprofissional, né, para temas pontuais, previamente determinados, que proporcionam aos nossos profissionais trazerem novos conhecimentos para suas equipes, para poderem estar discutindo internamente. Existe ainda a segunda opinião formativa. Ela serve para tirar dúvidas que os profissionais tenham no seu cotidiano de trabalho. As perguntas são enviadas pelo site do Telesaúde e respondidas em até 72 horas. E o mais importante é que quem responde são profissionais com experiência em atenção básica. Outro serviço são os cursos à distância, que tratam dos assuntos que mais interessam aos profissionais de saúde. Os cursos contam com tutores preparados para atender os alunos, fóruns de discussão e material didático adequado. Os participantes são avaliados e recebem certificação. Isso tudo sem que o profissional precise sair de seu ambiente de trabalho. Numa segunda etapa do Telesaúde de Santa Catarina, em 2009, o número de municípios aumentou. Em 2007, eram 100 cidades. Em 2010, esse número já tinha chegado a 179 municípios, tendo cadastrados mais de 3 mil profissionais distribuídos por 750 equipes de saúde da família. Essas equipes são responsáveis por atender aproximadamente 3 milhões de catarinenses. Em 2010, por iniciativa do governo estadual, a telemedicina e o telesaúde foram oficialmente integrados em Santa Catarina. Hoje, formam o STT, Sistema Catarinense de Telemedicina e Telesaúde. Agora, um único sistema oferece palestras temáticas virtuais, segunda opinião formativa e educação permanente, além de laudos à distância e o acesso dos pacientes aos seus exames. Como exemplo de uma radiografia do tórax digital, através desse acesso é possível então que o exame seja laudado a partir do portal do Sistema Integrado de Telemedicina e Telesaúde. Isso vale tanto para a radiologia computadorizada quanto para uma série de outros exames de imagem, como mamografia computadorizada também, tomografia computadorizada, ressonância magnética, todos esses exames então tendo acesso a partir do portal. São eletrocardiogramas, raio-x, exames dermatológicos, análises clínicas, ultrassom e por aí vai. Foi assim que chegamos aqui. Puxa, que legal. Opa, seu João chegou. Pode entrar, seu João, fica à vontade. Tudo bom com o senhor? Tudo que é nossa residente. Olá, muito prazer, seu João. Vamos lá, seu João. Vamos entrar aqui. Vem.